A partir de agora, você vai embarcar para uma viagem celestial, onde o comandante é o próprio Jesus. A TV Verde Vale apresenta programa Conexão Gospel. Conexão Gospel. Apresentação Edinaldo Moura. Programa Conexão Gospel. Ai, ai, como é bom estar longe daquele mala, Pedro Júnior, Silvio, Ricardinho. Oh, rapaz, gente boa, mas alívio imediato. É bom estar aqui nessa praia, coisa linda, Jesus, Jesus é bom. Ai, acho que eu vou dormir agora. Ah. E aí, brother? É claro. Ei, cara, cadê Arnaldo? Rapaz, é nada, ele deu uma sumida, cara. Mas eu ouvi dizer que ele veio pra cá, vai contar ele. Ele veio pra cá, sabe exatamente. Ele saiu de Juazeiro, aí eu saí procurando, né? Tirou uma passagem lá e tal. Aí disse, não, eu vou tirar férias. Disse, como é que tira férias sem a gente, cara? Ah, tá, agora vou pegar ele. Por isso que na hora que eu passei em sua casa, o Ricardinho, vamos atrás. Você ficou, não, vamos atrás. Eu tenho certeza que ele tá por aqui, vamos procurar? Que esse cara não apareça aqui, eu me defendo, me livro. Ai, sensei, tomei muito banho. Tem que levar uma areinha pra ele, pra esses caras, uma areinha do mar, um pouquinho de água pra eles. Ai, açudão bonito, olha. Aqui tá ali, Ricardinho. Ah, olha aquela careca ali, ó. Aquela careca ali, eu conheço. Eu também conheço. Você também conhece, né? Vamos pegar ele? Vamos lá, vem cá, vem cá. Programa, vamos lá. Tá, aqui no H, lá que tá a posição da hora de Deus. Aí vai ver. Vem pra praia, deixa eles amigos. Muito bem, senhor. Vamos chamar os amigos, né? Oi, rapaz. E aí? É os amigos de hoje. Dançando, rapaz. É. Muito obrigado. Muito obrigado. Rapaz, o que vocês querem aqui, rapaz? Deixa eu quieto. Rapaz, rapaz, como é que tu sai de Juazeiro, vem pra praia, um mazão aí, aguinha de coco, jornalzinho, não sei o quê. E só pra se orientar? Pra descansar, cara. Eu tô cansado. Sim, pra só pra se orientar, vem pra praia e tá chovendo, ó. E só, ah, tu, tá e só tu cansa aqui, é? Mas, amigo, tem misericórdia da vida. Tu tá sabendo o que é que vai ter? Esqueceu o assunto? Sabe quem vai estar em Fortaleza hoje? Quem? Os turistas, meu amigo. Olha um monte de gente aqui. Mas é turista, já é nóis. Aquele negão, o Lázaro que canta, eu sou de Jesus. Filho, eu quero. Rapaz, que conversa é essa? Tô dizendo a você. Lá foi, vamos fazer uma TL, rapaz. Vamos pra lá. Vai ser uma festa. Então, então. Então já vamos, foi. Vamos pra lá. Bora. É, valeu. Vamos pra lá. Muito bem, meu querido, minha querida, muito boa tarde, a paz do Senhor Jesus. Olha o Conexão Gospel mais uma vez aterrissando aqui na cidade de Fortaleza. Desta feita para ter um programa abençoado com o irmão Lázaro. É isso mesmo, ele vai estar aqui já já neste palco do Cresce, Clube dos Subtenentes e Sargentos do Exército do Brasil, aqui em Fortaleza. E o Lázaro vai estar glorificando o Rei Jesus, cantando essa música que você está ouvindo e outro sucesso do irmão Lázaro. Quem não gostou, quem já ouviu as músicas do Lázaro, e você vai contemplar aqui no Conexão Gospel TV, ao vivo para você. E toda a cobertura do show nesse programa bem especial que nós vamos fazer para você. É o Conexão Gospel TV, começando agora. Contempla a glória de Deus. Ele está aqui. Veio para te dar.
Silva funcionando melhor para todo o povo do Cariri. Queremos agradecer aos nossos parceiros abençoadores, as pessoas que nos apoiam, a Consorte, Canuto Imóveis, Supermercado Nogueira, também a Secom, todo o povo de Deus abençoado, a Juazeiro Importados também. E sem deixar de estar falando, registrando aqui o irmão Gideão e Bíblia Opções, que sempre atendendo aqui ao nosso pedido conexão e proporcionando essa viagem até a capital do Ceará. Olha só, e você a partir desse momento, o telefone está aqui na sua tela, liga pra gente, valendo um super DVD do irmão Lázaro. O novo DVD que ele gravou, ficou lindo o testemunho dele, é maravilha. Você viu algumas imagens em nossos programas anteriores, mas você vai estar concorrendo hoje. Liga pra gente hoje e quem sabe também à noite lá no Conexão Gospel 101, estará concorrendo um super DVD original do irmão Lázaro, tá bom? É o melhor que nós vamos fazer, estamos buscando para fazer para você, meu amado, minha amada, que sempre acompanha nosso programa e acredita na nossa, no nosso ministério, no nosso intuito de levar a palavra de Deus aos corações. Agora, tem muita música para você com o irmão Lázaro. Quero falar de Consorte. Consorte é um sistema de compra premiada, onde o cliente, quando adquire o produto, no momento que ele é sorteado, ele não paga mais nada. Se for já na primeira prestação, ele é sorteado, ele recebe o prêmio total e não precisa pagar mais nada. Ele escolhe se vai querer o bem ou então o valor equivalente àquele produto. Então você está esperando o quê? Amanhã mesmo passa lá na Consorte e faça o seu contrato e compre sua moto ou seu carro. Consorte, conquistando o impossível. Supermercado Nogueira, o barateiro da cidade. Olha só, tem grandes promoções no Supermercado Nogueira, agora num grande prédio amplo e agradável para você fazer compras economizando. Quarta-feira, dia D, quarta da carne, quinta e sexta, frutas e verduras. E no sábado tem sushi e sashimi para você. Amanhã mesmo, vá correndo no Supermercado Nogueira e garanta a sua economia. Tem Mercantil Nogueira também, no Pirajá e no bairro Triângulo. Supermercado Nogueira, o barateiro da cidade. Conte a Deus, conte a Deus o que você está sentindo. Olhe para o lado e diga: conte a Deus, meu irmão. Sensação que o mundo inteiro desabou por cima de mim, esmagando tudo. Às vezes a vida é assim, né? E quando a gente sofre, coração quer morrer.
alma seca necessita de alguém pra regar, alguém pra contar o que eu estou sentindo. Conte a Deus, conte agora teu problema a Deus, Ele vai te abençoar. Conte agora. Juazeiro Importados, toda linha de produtos a partir de R$1. Na hora de comprar barato, a dona de casa não pensa duas vezes. Vai até a Juazeiro Importados. Utilidades do lar, louças, brinquedos, produtos infantis, os melhores produtos com os menores preços. Vendas no atacado e varejo, Rua São Pedro 1019, no centro da cidade. Fone 3512-3942. Compra premiada com sorte. É um sistema de venda de carros e motos através de sorteio, onde os participantes contemplados não pagam mais as prestações restantes. Com isso, a Consorte vem ganhando credibilidade em toda a região. E mais, nos dias de sorteio, os participantes concorrem a prêmios extras. Venha você também fazer parte de nosso grupo de ganhadores que realizaram o sonho de mudar de vida. Compra premiada com sorte, sonhando alto e conquistando o impossível. Juazeiro, Avenida Castelo Branco, 1312, próximo à Avenida Hilton Gomes. Fone 3511-9775. Sonhe, planeje e realize. Na Canuto Imóveis é muito mais fácil realizar o sonho da casa própria. Uma estrutura completa, com um sistema totalmente informatizado e corretores especializados. Na Canuto Imóveis você encontra as melhores casas e terrenos. Acesse no site e veja todos os imóveis disponíveis para alugar ou vender. Canuto Imóveis, o seu correspondente imobiliário da Caixa Econômica em Juazeiro do Norte. Inclua novos itens na sua lista do supermercado. Conforto, segurança, os melhores produtos, mais comodidade e economia. Tudo isso você encontra no mais novo supermercado do Cariri. Supermercado Nogueira. Com estacionamento próprio, loja ampla e climatizada. As melhores marcas de produtos e um atendimento personalizado para você ter sempre o melhor. Supermercado Nogueira. Cada vez mais perto para você ter sempre o melhor.